Oi, gente. Apesar do fato de que esse canal é mais dedicado a lendas, a histórias de ficção, contos de terror e lendas urbanas, a história que a gente vai contar hoje é baseada em fatos reais, sobre um desaparecimento enigmático que aconteceu, que inclusive já inspirou até filme. Fica com a gente, que é 2 segundinhos de vinheta, o tempo de você se inscrever e deixar like, e vamos para a história. As ruas transbordavam de homens de negócios, compradores e turistas. Na sua maior parte, os hotéis tinham as lotações esgotadas. No mês de maio, chegaram à capital um inglês e uma filha, provenientes de Marsella, onde haviam desembarcado, vindas da Índia. Tinham reservado 2 quartos individuais num dos mais famosos hotéis de Paris. Assinaram seus nomes no livro de registro e foram conduzidas a seus quartos. A mãe ficou instalada no quarto 342, um aposento luxuoso, com pesados cortinados de veludo, cor de ameixa, papel de parede coberto de rosas, um sofá de espaldar alto, mesa oval de pau cetim e um relógio de bronze dourado. Guarde bem essa descrição, que lá na frente a gente vai falar disso de novo. Pois bem, quase imediatamente, porém, esta senhora sentiu-se doente e ficou de cama. O médico do hotel que foi chamado examinou-a, fez algumas perguntas à filha e teve depois uma conversa breve e agitada com o gerente do hotel, a um canto do quarto. Embora não falasse francês, a jovem conseguiu compreender as instruções que o médico lentamente lhe forneceu. A sua mãe encontrava-se gravemente enferma e necessitava de um medicamento determinado, que ele só tinha no seu consultório, no outro extremo de Paris. Como ele próprio não podia abandonar a doente, pediu que a filha mesma fosse buscar em sua carruagem. A jovem partiu a uma velocidade exasperantemente vagarosa. Depois de uma espera angustiosa no consultório e de uma viagem de regresso igualmente lenta, voltou com o remédio. Tinham decorrido 4 horas. Saltando da carruagem, precipitou-se para a recepção do hotel. "Como está a minha mãe?" perguntou ao gerente. Este olhou sem nenhuma expressão. "A quem se refere, mademoiselle?" perguntou. Apanhada de surpresa, ela gaguejou uma explicação da sua demora. "Mas, mademoiselle, não sei nada sobre sua mãe. A senhorita chegou sozinha a este hotel." Perturbada, sem acreditar no que ouvia, a jovem protestou. "Mas a gente se registrou aqui há menos de 6 horas. Eu com a minha mãe. Veja no livro de registros." O gerente apresentou o livro e percorreu a página com o dedo. Ao meio da página, encontrava-se a assinatura da jovem, mas imediatamente acima, onde a mãe teria assinado, estava o nome de um estranho. "Ambos assinamos", insistiu desesperadamente a jovem. "E a minha mãe recebeu o quarto 342, onde está nesse momento. Por favor, leve-me imediatamente até junto dela." O gerente, então, garantiu-lhe que o quarto estava ocupado por uma família francesa e subiu com ela para confirmar. O quarto 342 continha apenas os objetos pessoais dos seus novos ocupantes. Não havia cortinados de cor ameixa, nem papel de parede com rosas, nem sofá de espaldar alto, nem relógio de bronze dourado. De novo na recepção, a jovem encontrou o médico do hotel e procurou averiguar o que sucedera à mãe, mas ele negou que já a tivesse encontrado e jurou que nunca havia examinado a sua mãe. A jovem expôs o sucedido ao embaixador britânico, que não acreditou. Tampouco acreditaram nela a polícia e os jornais. Por fim, ela regressou à Inglaterra, onde foi internada em um asilo. Uma explicação para essa estranha história é a de que a mãe teria contraído a peste na Índia. O médico, tendo reconhecido os sintomas, conspirou com o gerente do hotel para esconderem a notícia, que teria certamente arruinado a grande exposição que estava havendo em Paris, e espantaria os turistas. Mas poderia o quarto 342 ser decorado de novo em 4 horas?
e o que terá sucedido afinal ao corpo da mãe da moça. Esse mistério permanece até hoje. Bom, gente, por hoje é isso. Essa é a primeira história baseada em fatos reais que eu trago aqui no canal. Se além de contos de terror, lendas urbanas e folclore brasileiro, você gosta de histórias assim? Deixa aí nos comentários. Aproveita, se inscreve, que faz uma diferença enorme para o canal, estimula bastante a gente e custa pouco, né? No mais, muito obrigada, um abraço e até a próxima.